Temos aqui a serra Tico-Tico, da Stanley, da linha Fat Max também. Com as baterias são todas intercambiáveis com a linha Fat Max, parafusadeira, martelete, tudo. E aqui nós temos o controle de velocidade no gatilho. Ela vem de fábrica com uma bateria de 2 amperes, da linha Fat Max. Ela tem um engate rápido para colocar a lâmina. Vou acionar aqui. Travou, soltou. E ela vem aqui com 3 ajustes de corte. Um corte mais preciso, com um acabamento melhor, ou um corte mais rápido. Uma ferramenta indicada para trabalho profissional, para marcenaria, corte de madeira em geral. Serve muito bem para uma ferramenta para ter em casa também.